Um, dois, três e... Vai, já! Oi, gente! E aí, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Gente, ó, desculpa aí a minha fala, porque acordei hoje, a garganta tá doendo, né, um pouquinho. E, de novo, o meu karma, um afta na língua. Mas já tá curando já, né? Então, assim, já tá no fim. Bom, gente, estou aqui hoje nesse vídeo pra começar a nossa nova série do canal. Vai ser um quadro no canal, porque, assim, eu pensei em criar um canal novo, né? Falei, não, não vou criar não, porque eu crio um canal novo, em seguida eu desisto. Sempre, anos, ó. Então vai ser aqui no canal mesmo. E nesse quadro, né, a Toca da Torta, eu vou falar sobre assuntos variados, falar da minha vida, vou falar sobre vlog da madrugada, story time, que gente, aconteceu uns babados aí esses últimos meses, que eu tenho que compartilhar com vocês. Tenho que compartilhar porque foi muito babado, muito forte. E vai ser tudo nesse quadro. Não vou parar de fazer os vídeos normais, vai ter o vídeo normal meio dia, então de tarde. E esse tipo de vídeo sempre à noite. Por mim eu faria todo dia, gente. Se der, eu não tô prometendo. Mas se der, faço dois vídeos por dia, bonitinho. Como sempre foi meu sonho. De segunda a sexta, dois vídeos por dia. Enfim. Mas bom, hoje nesse primeiro vídeo, eu vou dar a minha opinião sobre o BBB. Porque eu voltei a assistir ontem. Hoje, hein? Ontem, hoje, né? Porque o Nego Di saiu, finalmente, né? Eu tava torcendo pra aquele homem sair. Ele e o Rodolfo. Outro quero que saia. Primeiro de tudo, Dara, qual a sua opinião sobre o Big Brother? Essa aqui foi a pergunta mais perguntada lá no meu Instagram. Que inclusive, gente, me segue lá. Essa, tô com 10 seguidores. Tipo, não tenho nada, né? Eu queria ter um Instagram, ser influencer. E eu não tenho seguidor. Então, me segue lá no Instagram. Pra vocês ajudarem a alimentar o menino esfomeado com 3 gatos. Bom, a minha opinião sobre o Big Brother Brasil 2021 é muito complicada, é muito tensa. Porque, assim, começou, né, tudo com a Carol Conká lá no início. Eu tinha feito um especial sobre ela. E eu ia fazer um especial bem grandão e botar aqui no canal. Porque eu gostava muito dela. Tipo, a primeira vez que eu vi ela no Big Brother, eu fiquei completamente alucinado. Ela é incrível. Era, né? Era incrível à primeira vista, pelo menos pra mim. Eu achei ela incrível e tal. E eu, né, olha só, eu sou uma pessoa que consigo sentir gente falsa, né? O chocalhozinho, eu consigo sentir de longe. De longe, a pessoa pode fingir, mas eu escuto, ó. O chocalho de longe. E a Carol Conká não. Eu não consegui escutar o chocalho dela, tá muito baixo. Só que aí passou os dias e começou todas as polêmicas da Carol Conká, da Lumena, do Nego Di, do Projota. Tipo, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês, né? Uma coisa, eu sou um menino negro, eu sou negro, me reconheço como negro, tal, já me chamaram, já falaram que eu era pardo, gente, eu não sou pardo, eu sou negro. E por ter toda essa representatividade no Big Brother, né, de pessoas negras, eu esperava outra coisa, sabe? Eu esperava, não que eles tivessem obrigação, mas eu esperava que seria algo mais, sabe, divertido, mais educativo, mais assim, sabe? Pelo Nego Di ele ser humorista, eu esperava uma conscientização, né, sobre racismo, pá, de uma forma mais, né, legal, divertida, pá. E foi tudo ao contrário. Aliás, até hoje eu não acredito como, o porquê, qual motivo, razão, circunstância desses, ó, Lumena, Carol Conká, Nego Di e Projota agirem dessa forma. Tipo, você já é negro, assim, numa sociedade como o Brasil. Enfim, no mundo todo, né, tem racismo e tal. Mas no Brasil mais ainda. Aí você provoca, e você, sei lá, cria polêmica negativa. Você vai dar apenas munição pra essas pessoas, né, racistas, irem pra cima. Tanto que, né, tipo, eu fiquei meio envergonhado, né. Tá, eles não são obrigados a fazerem militância, passo o quê. Mas eu esperava outra coisa. Eu esperava, sei lá, algo diferente e tal. Aí começou aquela Lumena completamente... Gente, ela é psicóloga, né? Ela é psicóloga e é completamente... Então, ó, na minha opinião, basicamente, o jogo só vai começar, o Big Brother, quando sair esses quatro. Então, assim, até lá, o jogo tá completamente previsível. Vamos só esperar, né, e ver as polêmicas. Enquanto o Nego Di, ó, o Nego Di já saiu, mas, ó, o Nego Di saiu, agora vai ser a Carol Conká, Lumena e Projota. Nessa ordem. Se minha bola de cristal não estiver errada, vai ser nessa ordem, ó. Carol Conká, Lumena e Projota. Depois que esses três saírem, aí sim a gente vai ter, né, o jogo Big Brother vai finalmente começar. Infelizmente, né? Eu não queria que fosse assim, mas, né, enfim. Não, mas o que me choca, gente, é que essas pessoas, elas não têm noção, sabe, do que falam. Eu falo um negócio aqui pra, na câmera, em seguida eu corto tudo, porque eu sei que algumas coisas são polêmicas, e algumas coisas, né, vão só vir contra mim. Ainda mais quando você é uma minoria. Se você for uma minoria, as pessoas, elas vão te massacrar 5 vezes mais, 10 vezes mais, né, porque vão usar o fato de você ser minoria
com a polêmica que você falou, vai usar tudo contra você. Não que se você, tipo assim, for minoria, é obrigatório você ser uma pessoa, uau, 10 vezes mais incrível, porque é obrigação, não. Cada pessoa é dona da sua vida, faz o que quer. E tudo bem. Pode ser que talvez agora, né, depois da saída do Nego D com recorde, ele sabe que foi recorde, né, sabe? Então assim, talvez mudem, mas eu não sei. Eu não sei porque eu acho que a Carol Conká é psicopata. Eu acho que ela tem algum tipo de psicopatia, sabe? Algum transtorno de personalidade, assim, sabe? Sociopata, porque não é possível, gente. Não é possível. Ela mente de uma forma, eu fico chocado. Ela mente de uma forma que eu acho que até ela acredita nas mentiras. Mas bom, né, tirando isso, gente, de resto, eu tô achando muito pior que a edição passada. Juliette, tá, ela é incrível, acho ela muito legal. A VTube pra mim foi a maior, né, tipo assim, que mais me chocou. Porque eu achei que ela fosse ser uma menina fútil, uma menina, sabe, sem conteúdo, uma menina completamente, sabe, vazia. Mas ela tá se mostrando muito pelo contrário, tô gostando dela, né. Eu achei que ela fosse fazer polêmica, mas não. Pode ser que ela faça depois que o jogo começar, né, como eu falei pra vocês. O Gil também, eu achei ele muito legal, muito incrível. Só que eu sinto que ele é bem rejeitado dentro da casa, né. Eu sinto, assim, uma certa rejeição a ele e um certo medo. Eu acho que depois que o jogo, né, enfim, começar de vez, o Gil vai ser a principal vítima de todo mundo lá dentro. Eu acho, porque eu vejo um certo preconceito contra ele e também um certo medo contra ele. O Rodolfo, pra mim, é o boy lixo da edição, né? Tipo assim, pra mim ele é o boy... Aliás, ele deveria ter saído no lugar do Arcrebi... Não, mentira. Ele deveria ter saído no lugar da Kerline. Tipo assim, a Kerline, ela é... Eu acho ela engraçada. Então, ele deveria ter saído no lugar da Kerline. O que mais... É isso, tipo, a Sarah eu acho ela legal também. A Camila de Lucas, eu achei que ela fosse ser, né, exatamente como ela tá sendo. Um pouco tímida e engraçada ao mesmo tempo, né? Só pelo jeito dela, né, você já sabe que ela vai ser mais ou menos assim, né? Não que ela vai ser solta, espalhafatosa e tal. Mas eu acho ela muito legal. Inclusive, quando eu vejo ela, eu penso, sabe, que é em Friends. Eu acho que ela seria um bom personagem de Friends, a Camila de Lucas. Eu gosto dela. E sobre o recorde, gente, ó, eu acho que a Carol Conká não vai bater esse recorde. Bora apostar quanto? Eu aposto que vai ter alguma coisa e ela não vai ter... Eu acho que ela não vai bater o recorde. Eu acho que ela não... Não, porque assim, apesar dela ser polêmica, fazer um monte de coisa, ela tem muito fã na internet. Eu vejo lá no Twitter, em outros lugares, que ela tem muito fã. Ela tem muito fã, o povo gosta de barraco dela. E eu acho que não vai bater recorde, não. Eu acho que o Nego D, ele bateu recorde porque ele é muito chato, né? Mas a Carol não vai bater, não. Aposta comigo? Bom, bora fazer assim, ó. Se ela bater recorde, eu tomo banho na chuva, né? Não, chuva não, né? Tomo banho de cueca na rua. Mas se ela não bater recorde, faz o quê? Vocês vão ter que dar pra mim 50 membros. 50 pessoas vão assinar membro aqui no canal, né? Porque é uma forma de ajudar o canal e também, né, me premiar, porque eu acertei. Gente, ela não vai bater recorde, não. Não vai. Ela vai ficar entre 95, 96. Não vai, não. Mas, bom, gente, foi o nosso vídeo de hoje falando do BBB. Eu tentei falar, né, de forma completamente imparcial. Eu vou falar sempre, mas não de forma fofoqueira, né? Vou trazer aqui pro canal um conteúdo sobre Big Brother, mas de forma diferente, né? Não, gente, falou isso, não. Vai ser diferente. Mas, bom, gente, falem pra mim aí qual série de vídeos vocês mais querem que eu traga aqui pra esse quadro. Eu tenho certeza que vai ser Story Time e Vlog da Madrugada. Acertei? Pois bem, né? Bora só aguardar. Um beijo a todos. Até o próximo vídeo. Tchau!